Hoje eu quero falar para vocês sobre como fazer, né, para você criar um trabalho na internet. O que você deve fazer para ter esse trabalho através da internet? Para você começar, você precisa escolher produtos de qualidade para você fazer. Você precisa escolher uma empresa boa e precisa também escolher algo que você goste de fazer. Você escolhendo, você precisa de ter uma empresa de qualidade, uma empresa que vai te dar todo o suporte necessário para você fazer o seu trabalho. Para começar, você precisa ter um blog viral, uma página de captura, um autoresponder e ter sua lista de contato, criar a sua lista de contato. Mas para você fazer isso, você precisa ter uma empresa boa. Nós temos hoje o Virtual Marketing Pro, que é uma empresa de muita qualidade, com profissionais competentes, te dará todo o suporte necessário. Para você começar, você tem que se tornar um afiliado. No Virtual Marketing Pro, você pode ser um afiliado. Não paga nada, faz o seu cadastro e não paga taxas mensais. Você precisa também ser um membro ouro. Esse membro ouro vai te dar direito a um blog viral, três blogs, página de captura, webinar semanal, lista de contato, autoresponder, tudo que for necessário para você desenvolver o seu trabalho. Você fazendo isso, você já pode começar o seu negócio pela internet e ganhar muito dinheiro com ele. Vem fazer parte do Virtual Marketing Pro. Vem trabalhar assim como eu, passeio onde quero e ganho meu dinheiro. Enquanto estou passeando aqui em Belo Horizonte, meu trabalho está acontecendo pela internet. Tudo isso graças ao Virtual Marketing Pro, que me cadastrei, sou uma afiliada, sou membro hoje e tenho os meus contatos. Já faço vendas diárias, ofereço sempre meus produtos através do meu blog. Seja você também um afiliado do Virtual Marketing Pro e comece o seu próprio negócio através da internet. Boa sorte!